Acho que eu tenho uma que simula um pouco isso. Eu achei tão legal esse desenho. E aí, Tauan, como que tu tá? Tô aqui morrendo de calor. Fazer o que o cara fala. Só ó, rabisco, Júlia. Não se preocupe em estragar rabiscos. Cara, esse bicho daqui, tadinho. É engraçado quando eles fazem esses bichos que tem assim temática moderna, né? Podemos assim dizer. O bicho é literalmente uma coisa que não existe mais, que é esse gravador aqui, tá? Que deve ter algum maluco de jornalista que ainda usa, mas eu também tive, só que saí correndo pra tirar as roupas do varal, botar elas pra dentro de casa. E assim, eu ainda tenho que ver mais, né? Mas eu voltei a ler Sherlock hoje, né? E eu meio que tava sentindo falta de histórias curtas. Mas é interessante. Ah, eu tava pensando. Depois do. Ai, droga. E é por isso que eu faço um em cima do outro. Não tem problema, não. Eu vou fazer um. Aquele seis fanarts.
tava pensando em fazer antes, mas como não tinha público falante, aí complicava muitas coisas. Você pede seis fanarts, aí só tem três pessoas falando, aí você fica, o que eu fiz de errado na minha vida. Agora eu tenho você. Esse daqui é o volume 10, é do Medabot. Ou você tá falando desse daqui? Na realidade, não tem isso, não. Começar de novo. Não tô gostando desse daqui, não. Sim. Mesmo que ele tá mais pra jornaleiro, né? Aquele radinho que usavam para gravar. Bem parecida. Deixa eu ver uma coisa aqui. Jornalista, pô, falei jornaleiro. Até que é uma pose até legal. Eu esqueci de puxar. Ai, droga, esqueci de fazer umas coisas aqui. Eu tava. Por que tá desaparecendo as coisas? Não tem problema, já vou pegar vocês de volta pra mim. Queria que fosse um pouquinho mais rápido. Pronto. Olha!
vamos sofrer. Vamos botar uma cena para ele reagir. Como ele é um jornalista, um bando de robôs se matando. Não vou fazer aquilo que eu falei antes, não. Vamos deixar isso aqui por cima que fica mais fácil. O nome vai ser quem roubou pão na casa do João. Continue vendo para ver o que acontece. Vai lá, me abandone. Esqueci. Não sabe o que é da vida, pipoca?
Não sei, vamos fazer essa dobra. Acho que não tem como fazer essa dobra, não. Sim, tá muito alto. Pronto. Diminui aí. Tá abafadão. Bem, tava, né? Choveu um pouco, aí melhorou.
você não respondeu, você melhorou, né? Você não falou nada, como que eu vou saber? Do objetivo dele, deixa bem limpinho. E aí, Guilherme? Ai, agora que eu notei que tem um fixo aí daqui, ele vai tocar. Como que você tá, menino? Você sumiu? Aí só rolando notícia louca dessa cidade, meu Deus. Entendi. Mas que bom que você tá bem. Aí eu também te passei um vídeo, tão fazendo um novo jogo daquele carro canguru que deram na Steam, eu acho, de graça. Aí tá bem parecido com o novo Crash.
Pra mim não é ruim, assim, tipo. Se eles ficarem imitando isso ao invés daquele coisa de realismo, pra mim tá de boa. Eu achei engraçada a música que botaram no trailer. Eu cheguei, meu Deus. Vocês estão alienando as criancinhas, gente. Cara, mas que bicho complicado. Não sei quem criou essas pernas de tubo, mas eu quero bater nela.
Bem, se você jogasse o jogo que eu falei pra jogar, você saberia. Mas de uma maneira mais simples, demência em geral. Você perder o controle das coisas, do seu cérebro. Você. Esse daí pra mim é mais depende de como eu vou morrer. Isso daí é um pouco mais problemático. Caraca, que mecânico pensa, fofa. Não, foi com essa mesmo. Fazer de um jeito, você vê. Vida já é difícil, por que dificultá-lo?
faço a mesma ideia. Deixa eu ver aqui. Tipo robô Photo Finder Justice Training. Deixa eu escrever aqui, ficou mais fácil. É, eu botei músicas obscuras da Nintendo. Tá comendo. Ah, tá, entendi. Cheguei aqui, maçã estranha.
de asfalto. Eu pensei que Menabot costuma ter mais mão do que aqui, do que eu tô passando aqui. Nunca vi. Eu pensei, pô, vai ser canhãozinho de mão em mão, né? Até agora não vi. É, assim, tipo, pô, se eu soubesse. A Bi mentiu pra mim. Na realidade, no desenho em geral, né? Todo mundo costuma ter mão. Até os dos supostos vilões. Bandidos. Bandite. Aí é por isso que esse treco não deu certo. Não botou mão nos bichinhos. Como que as crianças iam poder receber abraços?
É mais harmônico. Por isso que até, se você for ver as artes do Mega Man do Japão, a mão dele é assim que eles costumam desenhar. Ou assim também. É, mas que o cara ele acha cinco dedos complica tirar. Também tira a fofura, né? Eu entendo, por outra parte, como eu sou artista, né? Eu vejo isso e só penso, problemas com mãos, né, senhor? Também tem. Mas que hoje em dia eu descobri um jeitinho que me facilitou um pouquinho mais a mão. Quebrando muita mão, né? Fazendo aqueles estudos de anatomia e assim, mesmo que eu tinha desenhado, eu nunca tinha sentido tanto, né? Até eu fazer os estudos, que é desenhar a mão assim. Então, você tá querendo ela bem dobrado, você faz assim. É meio complicado de explicar, mas aí você, pra não ficar parecendo. Deixa eu passar ali, passar a mão aqui pra mim. Tipo, você quer ela deixar ela assim, mas. Você bota aqui e você bota aqui. Claro que não tá a melhor mão do mundo, mas isso daqui já ajuda se quebrar. E é, acho que. É pé, eu não sei. É assim, tipo, pé você faz isso e você puxa um assim, né? É uma complicação total. Mas é uma coisa assim que você faz, é um sique. Por isso que eu gosto do meu pé assim, sabe? Aí você quebra aqui. Você também pode fazer assim. Estilo bem ativo. Mas esse aqui é um triângulo. Aí você puxa. Deixar mais para baixo também pra fazer os efeitos. O problema de você desenhar bem pé é que você atrai gente estranha, então algumas vezes eu preferi você desenhar pé pior. Assim, não digo que não é pra não praticar, mas cuidado quando você for desenhar só. É um
aquilo, se você conseguir quebrar de uma forma que você consiga sempre visualizar, que nem eu faço a mão como quadrado ultimamente, isso facilita muito. Assim, né? Melhor pé do mundo. Mesmo que do Cebolinha é um treco assim. Eu sempre achei o pé do Cebolinha muito estranho. Eu só me lembro, acho que é um quadrinho do... Deixa eu só beber aqui água. Do Cascão e a... Cascuda, que é o Cascão tá querendo ganhar dinheiro lustrando sapatos, né? Só que assim, tipo, aí ele vai notando que a maioria do pessoal não usa sapato. Aí chega aí no final ele falando com a Cascuda, ó, eu tenho péssimas notícias pro seu... sua ideia de virar pedicure. Meu Deus. Até hoje eu não entendi porque eles fazem o pé tão mais realista do Cebolinha. Ou dos personagens que tem pé. Eu acho que varia muito, né? Eu acho que seu personagem vai ter um pé mais realista ou não.
hoje tava vendo um vídeo do cara lá, do... também chamado Guilherme, devo até perguntar se é o mesmo Guilherme. Fazendo um animatic pra música do Dogão é Mó. Aí o nosso. Assim, em defesa dele, o PR é mais normal dele, é estranho pra cacete, então eu fico feliz que ele foi pra isso. Como eu tava falando aí, Guilherme, pra você completar a saga dos Guilhermes, faz um animatic do Dogão é Mal também. Quero fazer animatic da São Osso. É, mas que o cara ele não sabe, coitado, direito. Então o desenho dele era muito bem trabalhado para um animatic, né? Então, pode imaginar o nível de sofrência, né? Eu pensei em comprar o curso dele, que deve entrar em promoção esse carnaval. Eu quero muito comprar o curso dele. É, vou fazer de presente pra ele o Dogão é Mó. Que ilustração. É incrível. É, mas o cara fez um rascunho. Não é rascunho que, esse tipo que nem eu tô fazendo, não. É com mais detalhe do que eu tô fazendo. Gente, vocês têm que me avisar quando não percebo um detalhe. Vou bater em vocês. Isso daí já é crueldade, gente. Vocês vendo aí o detalhe, não me falando.
Absurdo isso. Pagando vocês por quê? Cara, é muito tubo pra um bicho só. Tem um anime que o pessoal tá elogiando. Não sei se vocês já ouviram falar. É Ranking of Kings. O personagem parece. O personagem principal parece até de desenho antigo. Que é bem simplesinho. E parece aqueles animes bons de antigamente, sabe? Que tem um estilo diferente, né? Que é estilo 100% padrão. O problema é que lá tem anime que parece bom também. Ai, cacete. Lá. Pô, você vai tentar ver um anime e 500 mil baixarias e você fica, ah, cara. Tá afim disso não.
É, não é legal? Pô, estilo mó bonitinho. Ele chega. Quem? Por quê? Ah, é. Eu lavei a louça, sabá. Mas bem. Tem no Crunchyroll e pelo jeito dá pra ver de graça os primeiros 12 episódios. Nossa, nem toquei nesse daí. Mas também tem aquilo, né, gente? Poxa, anime melhor, hein? Olá. Claro, agora que eu fechei a porta, pedi pra fechar a porta, a gata quer sair. Pronto. Por que não, né, pipoca? Por que não? Vou lá abrir pra gata. Deixa eu só verificar aqui umas coisas.
É, já que eu não consegui imitar o estilo no de desenho, né? Até imitar o estilo de pintura. Vamos ver se eu consigo. Esses boombox. Ah, entendi, entendi. Essa bobeira quebrou aqui. Simples ajustes. Que você tem que ver é muito centauro, meu amigo. Você falta tão pouco. Tauan, não adianta eu pedir pra ele ver nada, que Tauan ignora tudo, todas as minhas sugestões. Vou direto por lixo. Nem tento se desculpar agora, Tauan. Eu sei a verdade. Por isso que eu falei, cara. Muito centauro. O Treca é só 18 episódios, meu. Não tem motivo de não ver. Cara, o meu são só 12, 18 episódios, só praga. Melhorar o seu gosto. Calculado é o melhor personagem do mundo, chamado Zé Luiz. A pessoa ignora.
Agora que eu lembrei o. Se eu comentasse uma coisa meio spoiler. Eu estou triste. Queria perguntar o que que o Guilherme achou dos gatos. Só que eles aparecem só na segunda temporada, eu acho. Não, eles têm na primeira. Estão na primeira, sim. Estão na primeira. Eu, como não conheço muito musical, eu fiquei sabendo depois, né? Que eles é uma paródia do musical Cats mesmo. Eu fiquei, oh. Todo aquele episódio é uma paródia. Eu, caraca, como assim? Mas é aquelas paródias boas, tá? Que você que tá de fora, assim, de ser só riso, hein, da situação que tá rolando. Nossa, meu. Quando eu descobri que era uma paródia, eu, como assim? Aquele episódio, meu Deus do céu. O problema não é o cavalo, é você. O caraca, né? Assim, não, é spoiler, né? Mas é meio louco que aquele homem girafa, né? Ele tem. Como que se diz? Ele tem 47 anos, é o quê? Pouco spoiler, mas eles falam isso tão rápido que eu nem notei, assim, tipo, eu percebi que ele era velho, mas aí depois eu falei, peraí, ele tem 47 anos. Na segunda temporada que eles falam que ele chega assim, ah, ele tem que parar de agir como uma criança, ele já tem 40 anos. Aí a alpaca fica 47, mas ele ainda é meu bebê. Eu, caraca, o que que é isso?
tô tentando lembrar quando acaba, assim, tipo, certas coisas. Então, aqui eu vou deixar pra luz. Ah, agora quer entrar. Mas deixa eu abrir pra gata. É, eu acho que você não viu o episódio também do casamento. Muito bom aquele episódio também. Falando pra você, você tá perdendo, cara.
tamanho. Como que tá indo o trabalho do pão de milho? Ele não quis mais fazer sanduíche a metro, não, gente. Ele falou que queria fazer um pão de milho. Opa, fiz errado. Esqueci que é sombra. Série antiga. Naruto. É que eu não me revejo série. O anime que ganha sem fazer nada.
bom, mas difícil de achar é Transformers Animated. Uai, pensando ainda aqui nas séries. 10 horas depois a pessoa responde. Mas a bots ainda é bom. O problema é que eu não tô lembrando de nome também. A Scooby-Doo ainda é bom. Você tá, qual é a coisa antiga que você ainda gosta? Tirando House. Tecnicamente, Gravity Falls entra nessa daí, porque ele já tem 10 anos. Esse é o problema, pensar em coisa que é antiga, né? Tipo, eu pensei em do Edu, Dexter, essas coisas que você nunca ouviu falar, né? Você nasceu nos anos 2000. Pensando, cara, imagina se a vaca franca fosse lançada nos dias atuais. Ia ser muito estranho. Alguém do Cartoon lembrou que Shao existia e não ignorou? Gente, o fim dos tempos está próximo.
Eu fico com maior pena do criador do Tchau, né? Assim, tipo, todo o desenho que ele cria, assim, tipo, é zoado pela empresa que tá produzindo, né? Eu fico, cara. Até hoje eu não entendo porque Cartoon Network não gosta de Chowder tanto. Também um outro que eu nunca entendi muito bem foi o criador do Billy Mandy, porque ele não fez mais nada depois. Eu acho. Acho que Cartoon Network tem meio que vergonha desses shows, não sei. Tem que botar o track para bloquear anúncio. Isso que eu sempre eu acho um pouco impressionante, né? Até o cara do KND, assim, tipo, ele tenta reviver o desenho, mas não deixa. Essa cor não é muito boa, não. Certo ponto de vista, quando a gente para pra ver, eu meio que entendo um pouco do Billy Mandy, né? Porque, né?
Eu imagino que foi uma dor de cabeça do caramba o Cartoon. Lá também, eu acho que eles também tem aquele treco de. É, mercadoria e tudo mais. Que eles atrelam muito em desenho. Aí eles não fazem nada de mercadoria e reclamam que o desenho não tá vendendo mercadoria. É uma coisa bem comum, infelizmente. Quer dizer, que fizeram isso com aquele da Liga da Justiça Jovem. Reclamava que, ah, ninguém compra mercadoria desse desenho. Aí, tipo, não tinha mercadoria do desenho. Aí também jogaram lá que eles. Não, o Cartoon tinha muito disso. Acho que deve ter ainda. Tipo, o desenho tá sendo muito popular entre mulher e tudo mais. Eles vão e cortam o desenho, porque. Segundo eles, é perda de tempo ficar investindo nesse público. Eu fico só. Babaca. Mas também não pode esperar muito desse povo que entrou nessas empresas, né? Ganhando dinheiro só porque era conhecido de alguém. Não tem mérito próprio nenhum, cara. É mó bizarro. Pessoal muito alto em empresa. É, assim, mas isso que eu tô falando é um grupo de pessoas que não tem noção nenhuma do próprio conteúdo. Aí as próprias falhas eles jogam pros outros. Que nem teve um cara que tava uma vez, ele tava falando com um desses executivos, né? Que era de marketing, e ele tava falando, ah, o problema de vender coisa pra mulher é que ela não compra, sei lá o que. É. Mas você não acha que isso daí é mais falha sua como marqueteiro do que falha do consumidor que não quer comprar seu produto? Aí o cara ficou puto e parou a entrevista. Assim, eu, não é por mal, mas hoje em dia eu acho que você não conseguir vender seu produto, assim, se você for de uma empresa grande e tudo mais, é porque você não quer, porque ou hoje em dia você pode fazer tipo enquete, deixar o povo escolher o que quer.
essas bobeiras todas, assim, tipo, você nem precisa gastar seu tempo. Que nem antigamente pesquisando quem é o personagem favorito da pessoa, é só você fazer. Ai, qual é o seu personagem favorito da porcaria? Aí todo mundo, o pessoal vota lá. Você vai na internet, escreve o nome do show, assim, e fanart, tu acha assim 500 mil coisas. Chega, nossa. O povo gosta mais de X pessoas. Vamos investir em bicho, em personagem. Pra esse personagem. Assim, tipo, merchandising pra esse personagem. Mas eu não sei se você ficou sabendo, mas até as meninas são poderosas, né? O filme, ele é dark daquele jeito por causa que os executivos. Como eu tava dizendo, o criador tava falando que pediram pra ele fazer o treco ser mais dark e tudo mais, porque ele estava com a intenção de vender pra adulto. Meninas superpoderosas no cinema, o cara. Que adulto? Assim, tipo. Ainda mais naquela época, né? Ah, não, deixa eu ver aqui, meninas superpoderosas. Aí foi um flop, né? Pesado. Por razões que ninguém nunca iria imaginar. Tem que pintar aqui de preto rapidinho antes que eu esqueça. Assim, nada contra a pessoa que gosta e tudo mais, que eu virei isso agora também. Mas, poxa, antigamente já tinha um preconceito muito grande pra você ir ver um filme de animação, né? Aí imagina, um marmanjo indo ver sozinho, menina super poderosa. Tipo, não tem, cara. Não tem como você pedir pra essa pessoa existir, né? Ainda mais naquela época. Assim, tipo, pô, quem vai querer ver isso vai ser criança, não? E coitada da mãe. Deixa eu ver esse desenho chato que meus filhos ainda ficam zoando. Eu nem sabia que teve filme. Eu lembro que eu fiquei sabendo que teve o filme das Meninas Superpoderosas quando passou no Cartoon Network. Eu, ah, legal, um filme.
Eu acho que cartão turco não soube se vender não, porque eu me lembro que eu via bastante cartão turco lá para ver. Eles viram aquele episódio do colecionador nerd e dizem, ah, esse é o público das meninas superpoderosas, como nós não tínhamos visto antes? Cara, menina, se puderam assistir uns episódios muito estranhos. Que eu menos gostava desses assim, né? Era um do garotinho que tinha que cuidar do hamster da escola. Aí ele ficava só maltratando o bichinho, caraca, mano. Aí o bichinho vira um caju também. Ele tinha uns episódios assim, tipo, que você ficava só se questionando assim, tipo, tá, o que você quer passar com isso? Até aquele episódio lá dos ameba, que eles resolvem cometer crimes. Aí eles ficam sentados lá. Sentado não, em pé na grama, porque não pisa na grama. Ele é um crime. Sei lá qual que eles falavam. Aí eles ficam doentes e a doença deles é mega mortal, assim, tipo, pesado pra caramba. O que que é isso? Episódios que não passariam mais nos dias atuais. Menina ameba criaram um coronavírus. Pô, tinha muito, muito episódio assim, né? Que você chega e. Pô, isso é nojento. O que eu não gostava também era da criação dos garotos lá. Esse menino. Confusão, sei lá o nome dele. Os filhos do macaco louco. Que, ai, eu sou com o poder do amor. Eu, que porcaria é essa? Escrito pra um fanfiqueiro aquele episódio.
Ah, é, lembrei do episódio que eu mais odeio, assim. É o episódio do palhaço que transforma todo mundo em preto e branco. Que elas cantam uma canção de amor. Aí depois o cara chega, ah, obrigada por me libertar daquela maldição, blá, blá, blá. Aí tipo, espanco o cara, o que que é isso, meu? Que final é esse? Que até ruim, meu. Amor, faz o mundo girar. Aí chega e espanca o cara. Ué, isso era pra ter graça? Eu lembro que eu ficava muito pé da vida, assim, tipo. Eu reescrevia, eu tirava quando acabava a musiquinha, eu parava de ver o episódio. Pô, mó nada a ver que o cara apanha, meu. Assim, tipo. O cara agradece que. Ai, cara, eu tava possuído, basicamente. Aí chega e fica assim, não, não tem perdão aqui não. É aquelas horas que você, ah, sim, esse desenho é estadunidense. Mas eu acho que também era que os criadores eram meio Ed naquela época, né? Aí eles faziam uns textos assim mais zoado. Que achava engraçado. Porque, pô, aquela época de ano. Não, e assim, o bicho não só apanha, o bicho é estraçalhado lá, é espancado. Também uma coisa que eu ficava muito chateada no Meninas Superpoderosas era. As Meninas Superpoderosas eram fortes só quando podiam ser fortes, elas não eram fortes sempre, não. Tipo, o dos garotos lá. Porque elas não podiam ser mais fortes que os garotos. Ou pelo menos dá um motivo porque eles eram mais fortes. Acho que nem tinha. Aí também tem aquele episódio que o professor Antônio faz elas usarem uma máquina de destruição lá, gigante, que destrói a cidade toda. Aí todo mundo fica, sabe, obrigado por salvar a nossa cidade, mas você meio que destruiu ela também. Aí chega as crianças assim, tipo, ah, foi o professor, eu, caraca, meu, vem de o pai, assim, né? Te criou pra quê? Pra você dedurar assim na cara do. Nossa, passou já no horário. E a gente, vou indo lá. Deixa eu só fazer uma coisa aqui. Amanhã a gente termina esse carinha e faz uns Pokémonelas. Mesmo que hoje.
que quando na metade do desenho eu lembrei que hoje era pra começar a fazer as fanarts lá do Patolino, Lola, Pernalonga, Tasmania, que todo mundo pediu. Agora que eu tô parando pra ver o tipo de qualidade, não é assim que funciona não, mas depois eu dou um jeito. Ah, mas já ia poder começando, né? Mas vou indo lá, gente, obrigado por me acompanhar. Nosso amigo tá lindo falando de outras coisas, deixa eu ver se você botar multiply, vai. Olha só. Ah, eu deixei um buraco aqui sem querer, agora que eu vi. Até mês que vem, gente. Tchau, tchau.